Olá pessoal, saudações a todos. Hoje vamos com um vídeo aí um pouco diferente, é um vídeo complementar a esse primeiro episódio que eu deixei aí gravado do curso gratuito intermediário do método Oliver Velés com minhas adaptações para o mercado brasileiro. Eu vou fazer uma playlist, vou colocar esse vídeo aí que eu estou gravando, tá? Incluir, vou incluir esse vídeo, tá? Que é o curso gratuito intermediário e também vou incluir aqui, ó, Outros vídeos aqui, como esse, tá? Que é o curso gratuito básico, tá? A partir desse vídeo, tá? Vocês terão aí cinco episódios, tá? Com uma parte mais básica. Eu tô falando que é intermediária, tá? Mas podemos dizer que é uma parte mais básica aí do método Oliver Verless. Várias horas aí gratuitas para vocês, é de uma parte da mentoria que eu ensino para o pessoal da mentoria. Então, tô deixando um curso. É gratuito aí para vocês lá no YouTube, para vocês então aprenderem esse que é o melhor método aí que eu vejo do país, para se operar no país com muita tranquilidade, ok, pessoal. Eu mostro o resultado aí para os meus alunos, certo? Se vocês quiserem conhecer mais, vocês podem vir aqui, ó, tá? Nas apostilas, você pode comprar apostilas separados, são mais de 800 páginas, a maior apostila aí. É, do país, tá? Nós temos aí 824 páginas no momento, tá? Eu sempre estou atualizando, ou você pode participar também comigo da Masterclass se você comprar aí o plano semestral de seis meses, está incluído nesse plano as apostilas, tá? Então as apostilas estão incluídas aí, estão incluídas nesse plano, ok, pessoal? Para vocês aí é, entenderem e verem durante o pregão aí os setups que estão acontecendo comigo, as apostilas estão aqui para vocês, ó. Tá? Já tá na terceira atualização essa apostila aqui, tá? E essa aqui já está na quarta atualização. Perfeito, pessoal. E quem está participando aí da masterclass está recebendo as minhas operações do projeto 10 a 15k, as minhas operações que eu tenho feito. Aí vai conhecer mais a respeito do meu plano de trade, etc, etc, coisas ainda mais avançadas. Tudo para vocês melhorarem aí a questão do day trade aí de vocês, OK, pessoal? Bom, então, o que, que acontece? Eu vou aproveitar aqui, antes de mais nada, né pessoal, deixe um like aí, é muito importante para a minha colocação tá, no YouTube e para me incentivar a fazer cada vez mais vídeos, eu estou deixando aí várias horas de vídeo aí gratuitas para vocês e esse hoje, esse vídeo aqui vai ser um vídeo mais longo, vou deixar aí para vocês realmente entenderem mais a respeito do método óleo Velho com minhas adaptações aí para o mercado brasileiro. Bom, o que, que acontece? Vamos lá! É, eu venho colocando aí o pessoal que me segue aí no YouTube sabe desse setup, então esse setup não é novidade, tá? Eu estou colocando aqui o índice nos 15 minutos, então esse setup aí não é novidade, tá? Mas é uma coisa muito importante aí que é, faz diferença vocês aí entenderem, tá, pessoal? Entenderem. Essa é uma parte um pouco mais intermediária, mas é importante aí vocês realmente entenderem. Eu vou colocar aqui é, vou colocar aqui para vocês, né, esse modo intermediário Vamos lá, vamos dar uma olhada aqui, ó Muito bonitinha a postila, muito fácil de você achar a postila, certo? Ó, 280, então, vamos lá na 280, que eu venho falando, esse aqui não é novidade Aí, tá, mas tem alguns detalhes, tá, pessoal? Então, o que que acontece? Vamos lá É, esse é o detalhe, ó Vamos lá, ó Após cinco candles de queda consecutivos, temos, a, no caso eu estou falando do CDB, temos a possibilidade do encerramento da força principal, podendo gerar um contrafluxo interessante, ou seja, você pode ter um trade contra a tendência, tá? Chamado de compra de avanço, de declínio de climático, né? Ou seja, um CDB, tá? Porém, tem alguns detalhes. Está é, em negrito aqui, grifado em amarelo aqui para vocês. Ó, esse contrafluxo só será interessante a partir do aparecimento de um candle de reversão. Tá, pessoal, um contrafluxo candle de reversão. Então, o que que acontece? Vamos lá, olha lá. O que, que nós tivemos aqui no mini índice, ó. ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 candles. A partir de 5 candles de queda, você pode ter um contrafluxo interessante, certo? Então o que, que acontece? Olha lá, beleza. A partir do candle de reversão, pessoal, candle de reversão. Por acaso, por acaso, esse candle é um candle de reversão, pessoal? Por acaso, esse é um candle de reversão? Não. Não é um candle de reversão. O que é um candle de reversão, pessoal? Bom, candle de reversão para o método Oliver, ou é está caindo, está indo, caindo. E tem, você tem um candle autista, um candle de forte força compradora. tá? Isso também é um candle de forte força compradora. Um candle de tail como também é um candle de tail vermelha, tá? Se tiver muita tail também é a mesma coisa. Então o que que acontece? O pessoal chama de blend candles, né? De blended candles, né? Aí o que, que acontece? Ó, isso pessoal é a mesma coisa disso, tá? Eu já falei em vídeos anteriores, mas é importante que é a mesma coisa disso, pessoal. É a mesmíssima coisa, tá? Ó, esses candles é, dizem a mesma coisa tá? candles de reversão esses são candles aí de reversão é a mesma coisa, a mesma ideia a diferença é que o mercado nem sempre ele movimenta da mesma forma mas eles significam a mesma coisa o sentido é a mesma coisa são candles de reversão tá? e você não pode roubar tem que ter um pavio bem grande ou o candle ser grande também Tá? Tem que chamar a atenção, pessoal. Então, esse é o detalhe: aí, chamar a atenção. Tá? Então, o que, que acontece? Por acaso você teve um candle de reversão aqui, e você poderia entrar na compra aqui, como CDB, pensando no contrafluxo? De forma alguma. Por quê? Porque esse não é um candle de reversão, pessoal. Então, e esse setup aqui, ó, está errado. Está errado. Tá? Então o que, que acontece? É aqui que a apostila entra em cena. Contra fluxo será interessante a partir do aparecimento de um candle de reversão. reversão Então, se vocês olharem aqui, ó, todos os candles aqui, olha lá, pessoal. Lógico, não é sempre bonitinho. Vocês estão vendo que esse candle aqui vermelho, ele não é um candle. Tem muito pavio para baixo? Tem muito pavio para baixo. Esse é um candle de reversão. Vamos olhar os CDBs aqui, ó. Vamos olhar no outro CDB. Esse pavio tem, isso aqui é um martelinho, tem pavio para baixo? Tem pavio para baixo, pessoal. Tem pavio para baixo, um candle de reversão, tá? Esse candle tem um pavio para baixo, um pavio grande aí para baixo? Tem. Esse é um candle de reversão. Isso é um candle de reversão. Né? óbvio que eu acabei de desenhar né pessoal acabei de desenhar ó. ó acabei de desenhar certo ó tá óbvio óbvio né você ainda tem uma folga né vocês viram que tinha algum quendo aqui um pouquinho para cima né tinha esse você pode ter um quendo aqui com um paviozinho para cima esse também é um pavio que seja um pavio para cima um pavio para baixo não adianta ele tá sempre bonitinho não é assim com o mercado olha lá esse candle aqui, ó, mas ele tem muito pavio para baixo, isso é um candle de reversão, pessoal. Olha lá, OK? Candle de reversão, certo? Então, tô pegando só os CDBs aqui, tá? Então, o que, que acontece, pessoal? Vamos lá, tá? Ó. Esse não pode ser um candle de reversão. Ah, porém, uma pessoa aí mais adiantada é Pode pensar assim, ó, pronto, tudo bem, esse não é o candle de reversão, não é, não é o candle de reversão, tá? não é, certo? Mas esse foi o candle de reversão, então esse verde aqui, ó, esse verde, teoricamente, daria a ideia de você entrar, então, comprado, tá? Você poderia entrar comprado, o contra-fluxo, bonitinho aí, certo? Só que aí vem o detalhe, esse detalhe que eu quero deixar aí é com vocês, tá? Muito importante deixar esse detalhe aí com vocês. É um detalhe, pessoal, que eu falo na, nas mentorias, na masterclass, tá? Etc, etc. O que, que acontece? Eu concordo que esse Candle pode sim ser considerado um candle de reversão. Então você tem vários candles descendentes. O aparecimento desse candle poderia sim levar um mini índice no um contra fluxo interessante, tá? Eu coloco nos 15 minutos porque esse padrão apareceu hoje nos 15 minutos. Porém, você tem um detalhe. Qual que é o detalhe? O detalhe é o que eu venho falando na masterclass nas mentorias, pessoal. O que que vocês têm que fazer na hora que existe um rompimento, um acionamento de setup? Esse acionamento de setup ele precisa estar muito claro que ele está realmente acima de, da média, né? Acima da média, porque esse setup aqui do CDB ele precisa estar acima da média móvel de 200 períodos para gerar um contrafluxo interessante. Aí você fala assim, Cena, ele está? Eu estou vendo esse paviozinho aqui, ó, ele está acima da de 200? Sim, mas o que que acontece, pessoal? Esse detalhe aqui, ó, salvou você de não ser estopado. Olha aqui, eu vou tô falando baixinho para você. Esse detalhe salvou você de estopado. Por quê? Qual que é o qual que é o CDB entrada aqui na superação desse candle e o stop é na mínima é do dia. O stop é aqui. Para os 15 minutos até que tava barato, tá, pessoal? Os 15 minutos 350 pontos é barato, tá? Mas vocês viram que se você seguiu nessa operação aqui, você acabou sendo estopado. Tá? Qual que é o detalhe, então, para você não ser estopado nessa situação? Você precisa ter de verdade esse candle, pessoal, aqui ó, ele precisa ter um tamanho suficiente aqui, ó, que você tem certeza que ele realmente está acima da média móvel de 200 ou acima de outra média, dependendo do setup. Então, pessoal, independente do setup você precisa ter essa confirmação. Tudo que você tiver no limite aqui é um problema, pode ser um problema. Então se você pegar os setups aqui, pessoal, olha lá. Você tem dúvida, a apostila te ajuda. Pega, pega a apostila, por isso que eu é, eu incentivo vocês aí. Quem não, é, o ideal é fazer a questão aí da masterclass, tá, pessoal? Mas, se você não tiver condições de fazer masterclass, a apostila vai te ajudar muito aí nesse sentido. Observem que a entrada aqui ela é clara. Ela não está perto de nenhuma média aqui. Eu não estou em dúvida se ela está aqui. Ó. Ela está aberta. A, a, a sua entrada está aberta. Ela não está parada no meio de alguma coisa então vamos dar uma olhada ó. isso é muito importante é para vocês vocês estão vendo que esse martelo aqui ó ele também dá a entrada clara para vocês aqui tá a entrada clara a entrada fluida a entrada que você não está dúvida se está muito perto da média se não tá a entrada fluida pessoal fluida tranquila Tá, ó vamos pegar todos os exemplos aí que eu tô falando para vocês olha aqui ó. olha essa entrada que você identificou a entrada olha a distância da 20 você tem alguma média aqui que você tem dúvida se esse candle tá rompendo uma média ou não está como que está esse quendo certo pessoal então isso aí faz uma diferença gigantesca no momento que você se você tiver a consciência se você tiver esse conhecimento Tá? Você não acaba não entrando nessa operação e acaba não sendo estopado, certo, pessoal? E outra coisa aqui, você poderia pensar em outro trade, então, tá então você evita um stop, tá? E aí pode pegar outro trade. Então, se você conseguir operar, aí, ó, evitando o máximo de stop, o objetivo, na verdade, é ter filtros, tá? Finos, aí para você poder melhorar a sua capacidade no day trade. Isso aqui pessoal é feito de detalhes, detalhes operacionais, tá o vídeo inclusive vai chamar isso aí ó detalhes operacionais, modo intermediário, detalhes operacionais. tá pessoal então estou ensinando a vocês aí ó detalhes operacionais. OK? Isso isso é muito importante, muito importante mesmo, que te livra desses desses probleminhas, tá? O fato de você não entrar aqui evita um stop aí desnecessário, tá? Desnecessário. Além disso, além disso, nós temos outro detalhe aí muito importante, aqui ó, na página 21, certo? Ó, olha aqui, ó. Se eu vou colocar aqui na página 21, ó certo distância da entrada até uma resistência ou um suporte mais forte Ó, gravem isso eu já coloquei isso em vídeo estou falando novamente distância da entrada até uma resistência ou um suporte mais forte certo por acaso por acaso se você entrar aqui tá como um cdb inclusive está errado porque esse não é um kendo de reversão Tá? Se você entrar aqui como um CDB, por acaso você tem alvo desse CDB? Não. Por quê? Porque no método Oliver Veléz, a média móvel de 200 períodos, ela é muito importante, tá? Como resistência ou suporte, né? Você vai comprar perto de uma resistência de forma alguma. Ou seja, você tem, você tem que saber que você só pode comprar aqui acima da média móvel de 200 períodos então se esse trade aqui ó se esse candle ele fosse um pouco mais para cima assim dessa forma tá você poderia sim entrar na no CDB no setup CDB além porém Além disso você teria que ver se o, se o setup tem alvo Tá, pessoal, tem alvo, olha o que eu estou deixando aí para vocês. Tá? Então, esses detalhes operacionais é que fazem toda a diferença. Primeiro, para você operar menos do que você opera. Tá? Eu vejo gente, o pessoal opera aí demais, bate para cima, bate para baixo, e as coisas não são assim, certo? Então, muitas vezes, você fica mais observando do que você está dentro da operação. Ah, então você fica esperando, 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 esperando para ver se realmente tem o seu operacional. Então, olha lá, ó, o seu operacional básico, ele precisa ter isso. Você precisa ter o setup com a localização, você tem que saber o tamanho do stop, você tem que ter distância da entrada até uma resistência, um suporte mais forte. é Isso aqui é básico, básico. Sem isso aqui, você não vai conseguir ir para frente de forma alguma. Eu garanto para você isso. Garanto. Tá? Então você tem que ter um setup eficiente, numa localização eficiente, com stop que não pode ser muito caro, tá? E a distância da entrada até uma resistência ou um suporte mais forte que eu chamo de espaço. Você precisa ter esses fatores aqui. Esses fatores é a base, pessoal. É a base. Isso aqui é o mínimo que você tem que saber, então, para prosseguir, para conseguir ir para frente, para conseguir melhorar aí no seu trading, tá, pessoal? Então são detalhes aí operacionais. Tá? que então perfazem aí é, eu estou concluindo com vocês esse curso do método Oliver Beleza, um curso intermediário aí é, inter básico-intermediário para então vocês terem uma ideia aí de como você pode começar, né? Tem outros setups aí que eu mostro para vocês, tá? Com todas essas ideias aí para você operar menos e lucrar mais. O objetivo é esse, tá? Operar menos lucre mais, Então, detalhes operacionais e lucrar menos e é lu, desculpa, <laughs> claro, lucrar mais e operar menos, lucrando mais e operando menos. Tá, pessoal? Então, esse é o objetivo aí de, dos vídeos, são cinco vídeos aí para vocês assistirem, quem ainda não teve a oportunidade de participar da masterclass ou participar e das mentorias. Convido a todos então para participar uma mentoria Deixa o, ativa o sininho, deixa o like, tá? É muito importante aí para todos vocês. OK? O vídeo eu fico por aqui. Abraço a todos. Mais vídeos virão.